derrubada e replantio de árvores, recolhimento da madeira e preparação do solo para receber novas mudas. São muitas as tarefas, exigindo enorme esforço físico dos trabalhadores. A ajuda das máquinas traz alívio, mas também soma novos riscos às atividades relacionadas com a exploração florestal. Quando procedimentos e normas de segurança não são respeitados, o corpo cansado do trabalhador, já exposto a variações da natureza, como o sol e a chuva, fica mais vulnerável a acidentes envolvendo máquinas e equipamentos, a doenças endêmicas e ao ataque de animais peçonhentos. Vamos mostrar que os riscos de acidentes e as ameaças à saúde daqueles que trabalham na exploração florestal podem ser minimizados, com ações efetivas de organização do trabalho, com treinamento e manutenção periódica de máquinas e equipamentos. Mas tudo isso só terá validade se as empresas respeitarem os procedimentos de segurança, oferecendo máquinas e equipamentos com segurança e condições adequadas de segurança. E os trabalhadores, é claro, estiverem devidamente informados sobre as normas e os procedimentos de segurança que dizem respeito à sua atividade. A conscientização de cada um gera a preocupação de uns com os outros e traz benefício para todos. Exaustos fisicamente pelo esforço muscular e mentalmente pela exposição a ruídos e vibrações das máquinas e equipamentos, pela monotonia do trabalho solitário e pelas jornadas excessivas, eles sentem seu rendimento cair. Mas muitas vezes não se dão conta de que nessas condições as chances de se acidentarem aumentam potencialmente. O estresse acaba determinando sobre o organismo como um todo, um aumento da frequência cardíaca, um aumento da pressão arterial, um aumento das secreções gástricas, isto podendo levar a uma deterioração da qualidade de vida. A mudança desta situação de um trabalho de estresse para um trabalho com menos estresse ou sem estresse implica em relações cordiais entre chefia e trabalhadores num primeiro momento. De empresa que trate bem e cuide bem do seu trabalhador, não como um gasto, mas como um investimento importante. E da chefia imediata, passando para suas chefias superiores, a necessidade que têm os trabalhadores de terem pausas no decorrer de atividades de trabalho muito maçantes, e levar também para os seus superiores necessidade de mecanização de atividades onde o esforço físico a ser utilizado é muito intenso. Fazer pausas entre as tarefas, realizar as atividades em duplas através de revezamento e praticar exercícios de alongamento são maneiras de atenuar os efeitos nocivos à saúde, recuperar a disposição e renovar a atenção para a atividade que está sendo realizada. Bem disposto e atento, o trabalhador diminui bastante as chances de se acidentar. As máquinas foram desenvolvidas para reduzir o esforço físico do homem. Mas no caso da exploração florestal, elas geram um outro prejuízo ao trabalhador, o estresse mental, provocado pelo barulho, muitas vezes ensurdecedor de seus motores, especialmente nos trabalhos com motosserras. Para atenuar as perturbações auditivas e os efeitos da vibração, o uso de equipamentos com dispositivos de segurança, a manutenção regular das máquinas, jornadas reduzidas para trabalhos penosos e a utilização de medidas de proteção são as soluções recomendadas. O limite de ruído que um ser humano suporta é 85 decibéis dentro da legislação nacional, né? Mas esse limite ele é variável dependendo da suscetibilidade do indivíduo, né? Há muita discussão sobre a questão dos limites, porque dependendo da suscetibilidade do trabalhador, esse limite pode ser bem inferior. No caso do uso de motosserras, o trabalhador tem que usar o protetor auricular, né, tipo concha de preferência, e limitar o número de horas trabalhadas. Os trabalhadores, normalmente, hoje, nas empresas de reflorestamento, eles já trabalham em duplas, né, fazem revezamento. Enquanto um corta, tora ou derruba, o outro vai desgalhando
Ou então separando com a machadinha sem utilizar a motosserra, né? Para que a exposição seja menor. Nós temos dois tipos de vibração, né? Nós temos a vibração de corpo inteiro e vibração de mãos e braços para aqueles que operam motosserras. A vibração de mãos e braços para o operador de motosserras, ela provoca problema nas articulações e problema na circulação, provocando uma doença, inclusive, que eles chamam de mão branca, né? Isso no caso para a utilização de motosserras. Agora, a vibração de corpo inteiro que o operador de máquinas, como tratores e máquinas maiores, estão expostos, ela mexe com a parte digestiva do operador, né? E a parte óssea também. As queixas deste trabalhador precisam ser ouvidas. A história é pregressa de patologias que ele teve sem relação com o trabalho também precisam ser anotadas e registradas pelo médico. Os problemas de doença na família desse trabalhador. O exame médico tem que ser feito de forma criteriosa. O trabalhador precisa ser pesado, precisa ser medida a sua altura, a sua pressão arterial precisa ser medida, a avaliação de sua visão precisa ser feita, a ausculta cardíaca precisa ser feita e uma avaliação de tamanho de fígado e baço também necessita ser feita. Não é só o barulho dos motores que pode trazer prejuízos para a saúde do trabalhador. Muitas vezes, o perigo está na própria máquina. As motosserras, por exemplo, têm uma corrente móvel que frequentemente provoca acidentes. Nesses casos, é importante o uso de motosserras com um dispositivo chamado freio automático para parar a corrente em caso de acidente. E o risco só diminui com o manuseio correto do equipamento. Atualmente existe uma norma regulamentadora, que é a norma regulamentadora número 12 da portaria 3.214 do Ministério do Trabalho, que regulamenta a comercialização e o uso de motosserra. Essa norma especificamente fala da comercialização, fala da proteção e fala da formação e habilitação do operador da motosserra. São os itens de segurança que devem estar dispostos na motosserra, que são os dispositivos de segurança, o conteúdo programático que consta no manual de instrução, da qual o operador tem que tomar conhecimento para fazer prevenção de riscos, né? E fazer um bom uso da motosserra. Bom, a motosserra é um equipamento de corte que requer alguns cuidados e ela tem que vir com alguns equipamentos de segurança, né, para a proteção do próprio operador. Os equipamentos de segurança começam pela parte externa. Você tem um protetor de pó para evitar a propagação do pó e atingir os olhos do empregado. Um trava-corrente, que é um pino, se por acaso a corrente escapar ou quebrar, ela fica travada aqui. Ela tem aqui nessa parte uma trava do acelerador, que ele não consegue acelerar sem antes apertar esse dispositivo, liberar o acelerador. Então nós damos o nome de trava do acelerador. Também tem um freio aqui, se por acaso ela der algum bote, ela vai travar a corrente e não vai deixar que atinja o operador. Então esses são os dispositivos básicos. Além desse volante que ele te dá, né, uma dinâmica de trabalho. Você pode rodar a motosserra para todos os lados, né? E depois vem a postura do operador, que nós vamos mostrar agora como é que ele opera, como é que se prepara para o corte, né, de uma árvore. Posicionamento de corte correto. Primeiro se faz um corte direcional para ver a posição que vai cair a árvore, depois um corte embaixo, onde se completa a boca, depois um corte por trás, onde a árvore vai cair nessa direção que foi traçada pelo corte direcional. A responsabilidade das empresas de exploração florestal é muito grande com relação aos operadores de motosserras. A maneira mais eficaz de evitar acidentes é informar os trabalhadores sobre a importância da manutenção do equipamento e treiná-los para operar corretamente as motosserras. Empresas que seguem os princípios da organização do trabalho reduzem de maneira significativa as chances de acidentes tão comuns nesse ramo. As empresas que trabalham com exploração florestal são obrigadas por lei a manter áreas de matas nativas preservadas ou realizar o reflorestamento das áreas desmatadas. O trabalho em viveiros parece ser mais leve do ponto de vista do esforço físico, mas é só aparência. Lesões por esforços repetitivos, problemas na coluna vertebral decorrentes do trabalho em posições inadequadas, contaminação e intoxicação por agrotóxicos.
Essas são as principais ameaças desta atividade. Porém, pequenas medidas disciplinares podem colaborar para evitar problemas futuros. Você tem vários tipos de atividades que impõem risco, né, à coluna do trabalhador. Então, a atividade florestal ela tem desde preparo de solo, viveiros, né, plantio de mudas. São várias tarefas que impõem uma sobrecarga à coluna. Né? No caso, por exemplo, de trabalhos no plantio de mudas, muitas vezes o trabalhador tem que ficar de cócoras, né, e muito tempo numa posição inadequada, ou então em viveiros onde você tem o trabalho em estufas, que você tem o plano de trabalho em mesa, se a altura das mesas não é adequada também, ela vai ter problemas de coluna e outros danos também ao organismo humano. Né? Então, uma forma de aliviar seria, se o trabalho é em plano de mesa, é que a altura das cadeiras sejam reguláveis para que ela trabalhe num plano adequado. Né? E no campo, já existem assim, adequações para que a muda, na hora de ser jogada no solo, ela não precisa agachar mais. Né? Então, você tem, como se diz, equipamentos em que tem uns tubos que correm a muda dentro. Então, ele fica na posição em pé mesmo e derruba a muda. Em todas as atividades relacionadas com a exploração florestal, as peças de vestuário têm grande importância. O uso de botas é fundamental para proteger os pés e também para cobrir os tornozelos, evitando o ataque de animais peçonhentos como as cobras. Calças e camisas têm a função de proteger o corpo contra o sol e contra o ataque de insetos transmissores de doenças. Para quem trabalha no plantio, chapéus também são importantes para fazer sombra no rosto e evitar a ação direta dos raios solares, prevenindo o câncer de pele. As empresas devem se responsabilizar pelo fornecimento dos trajes adequados para cada atividade e pela lavagem diária das roupas usadas nos trabalhos realizados com agrotóxicos. Devem também oferecer locais adequados para a higiene e para a alimentação do trabalhador, oferecer transporte adequado e seguro para o trabalho e ainda ter um veículo disponível para remoção em casos de emergência. Empresários conscientes e trabalhadores bem informados sobre os riscos das atividades que executam colaboram efetivamente para a redução do índice de acidentes, tornando o trabalho mais seguro. Fundacentro, trabalhando pela segurança e saúde de quem trabalha.